Os peixes vivem no mar, nos lagos e nos rios. E as pessoas pescam peixes desde o tempo primitivo. Com canas, redes, até há quem pesque debaixo do gelo. No mar vivem peixes pequenos, médios e grandes. Alguns podem ser comidos pelas pessoas, outros são venenosos. Lá no mar até vivem outros bichos que não são peixes, como os que têm conchas e o polvo e a lua. E alguns, como a baleia e o golfinho, bebem leite quando são bebés, como nós. Os golfinhos são velhos companheiros das pescadoras e pescadores. Os barcos percorrem todos os mares do mundo à procura de peixe, mas sempre com muito cuidado para que os peixinhos mais pequeninos possam escapar. Os pescadores descarregam os barcos em cais. Depois, os peixes são separados e vendidos numa lota, que é o mercado especial do peixe. E distribuídos pelas lojas e supermercados, para poderem chegar às mesas dos restaurantes e também à casa das pessoas. Número 2. Dois olhos azuis, dois olhos amarelos. Duas garrafas que deitam leite em dois copos que fazem um brinde. Tchim, tchim. São dois gatos que veem o fogo de artifício do telhado. Um, dois, dois. Eu descobri um país onde... onde os pedófilos são libertados. Onde metade do país arde, as pontes caem e ninguém tem culpa. Onde os helicópteros dos bombeiros funcionam a... À vossa direita, o incêndio da Malcata. Está espetacular este ano. Umas estradas onde os carrinhos de choque são a sério. Um país onde não há dinheiro para a educação, mas há para o futebol. Onde o mar é magnífico, mas não se pode pescar. Vale, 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 venga! Pelo menos nós. Onde só quem não tem dinheiro paga impostos. Oda-se! Um país que... por fazer de mordomo numa ilha do Atlântico para as guerras dos outros, agora tem de se preocupar com outro tipo de hooligans. Sportbin! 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 Eu descobri Portugal. Olé!
Pá, tu tens aquele filme de, sobre a política portuguesa, sim, que é assim uma coisa raríssima na animação portuguesa. Ninguém faz filmes sobre, sobre a política ou a cascar-nos na política. Mas toda a gente devia dizer mais mal da situação em que isto se encontra, porque está mesmo mal. Pois, mas é mais a história da formiguinha e do coelhinho e do... não sei, anda tudo assim um bocado... A minha ideia para fazer aquilo foi mesmo tentar expressar uma opinião, assim um bocado na brincadeira também, mas apontar uma série de coisas que estão muito mal. Pois. E uma das coisas giras que me disseram, entretanto, desde a altura em que eu fiz o filme, que é de 2004, é que há tantas coisas mal que eu podia ter feito uma longa-metragem. Exatamente, mas sabes o que é? Eu fiz parte do júri dos encontros de cinema do ano passado. Sim. E o comentário foi: adorámos, queríamos mais. Sim, pois. Queríamos mais. Achámos pouco, queríamos mais. E pois. Depois estive a explicar, isto foi feito por uma pessoa. Pois, aquilo... é uma produção completamente caseira, independente, que serviu outros propósitos também, de mostrar qualquer coisa a mim.